noite. Passando aqui na rua que vi esse homem deitado, hein? Não sei se será que tá morto, que fez muito frio ontem. Deitado aí no passeio. Coitado. O cabelo dele. Tudo tapaiado, cheio de sujeira. Parecendo o cabelo do Wolverine. Eu vou mexer com ele não. Mas tá muito quietão. Será que morreu esse homem? Deitado aí um tempão. Olha o cabelo dele. Cabelo tudo atrapalhado. Chamar a polícia aí ver se morreu. Vou mexer com ele pra ver. Mendigo. Coitado. É porque morreu no frio mesmo, mas o cabelo é tudo sujo, coitado. Nossa. Olha o cabelo dele. Como é que tá, gente? Deixa eu mexer. Eu vou mexer com ele. Deixa eu ver. A moeda de cabelo, peguei vocês. Ai, ai, ai. A moeda de cabelo, gente.